Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu Lúcio, Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios desvendando bumbum. Exatamente, rapaz. Eu estou aqui com meu querido Alanios Bumbum, porque nós temos que falar dele, cara. Nosso querido Ed Boon, que está nos deixando bastante chateados aí, já tem uns 5 para 6 meses aí, sem novidades de Mortal Kombat 11. E, assim, apesar da gente não ter nenhum tipo de novidade, eles não estarem conversando com a comunidade, o Ed Boon não deixa de postar os seus tweets aí estranhos e que podem ter dicas acerca de conteúdos vindo aí no futuro próximo e tal. E recentemente, ele postou um que nos deixou com a pulga atrás da orelha e a gente vai mostrar para vocês o que está acontecendo aqui. E se você está curioso, se você quer saber, rapaz, quer tentar desvendar com a gente o que o Ed Boon quer dizer nessas coisas aqui, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E tá rolando o sorteio da máscara do Scorpion, cara, do Mortal Kombat 11 lá, ó, em tamanho real e com a base do Meia-Lua, olha só que maravilha. Mais um gift card de 100 reais para qualquer plataforma aí, fica a escolha do vencedor. E para você participar, link da nossa Twitch aqui embaixo no comentário fixado, onde você poderá se tornar um sub lá de graça, se você tiver a conta do Prime Video vinculado à sua Twitch. Então não perca, cara, porque ali a gente tá fazendo muitas lives bem divertidas, a gente tá fazendo o nosso aquece pro Resident Evil Village lá também, jogando Resident Evil 7, tá muito divertido. Então não deixem de conferir, cara, é muito legal. O link tá aqui embaixo no comentário fixado, então vamos lá, meu querido Alanios. Deixa eu trocar aqui pra gente começar a falar do primeiro Twitch. Esse daqui, cara, ele rolou tem alguns dias já, foi no dia 31 de março, como vocês podem ver aqui. E quando eu e o Alanios vimos, o pessoal até marcou a gente aqui, ó, o nosso querido Miguel Lucchesi tá marcando a gente aqui nesses tweets e tal. Inclusive eu agradeço muito aí, brother, pela força, não só o Miguel, tá, entre outras pessoas também, bastante mesmo, que marcam eu e o Alanios nessas postagens pra gente poder tentar aí entender o que que tá acontecendo. E aí, o Ed Boon postou essa imagem, mas essa frase, ó, falando: saborosos hambúrgueres, mas apenas cerca de 80% tão bons quanto Five Guys, quanto 5 caras e tal, né? Muita gente começou a especular, tipo assim, mano, será que ele tá passando uma ideia de que tem alguma coisa que eles estão fazendo que tá 80% pronta ali? São 5 caras, e aqui embaixo nessa imagem, ó, a gente tem o Five Guys, só que o I, V tá aceso e o F, E tá apagado. É como se fosse o 4 em algarismo romano aqui pra nós, entendeu? Isso querendo dizer o quê? Que os 80% podem ser 4 caras que estão prontos e pra poder completar os 100%, faltaria um completando os 5 caras. O pessoal começou a viajar assim nessa parada, entendeu? E a gente foi, acabou deixando um pouco de lado. Antes do próximo tweet que a gente vai comentar daqui a pouco, por isso que agora a gente tá trazendo esse também. Mas o que que você acha, Alanios? Olha, quando eu vi isso daí, eu falei, mano, por que que ele tá fazendo isso? Pois é. Vindo do Ed Boon, não tem como a gente não ficar com a pulga atrás da orelha, porque isso daí me pareceu uma parada muito aleatória. E a gente sempre falou, né, Alanios? Desculpa até te interromper, o Ed Boon, mano, ele é um dos maiores trolls da internet, tá? Só esse complemento aqui. Cara, zoa muito, cara. E assim, eu lembro, antes de gravar, a gente tava até conversando, né, cara? Sim. E aí, tá lembrando de quando ele foi lá e postou o meme do cara lá fazendo o... Na verdade, foi um gifzinho, né? Do cara fazendo o Alien usando um grampeador. E aí, daqui a pouco, os caras anunciaram o Alien pro Mortal Kombat XL, né? Então, é interessante essas brincadeiras que ele faz aí. A gente sabe de longa data, né, que ele tá brincando com isso, que ele gosta de fazer essas zoeiras ali. Então, a hora que você vê uma parada dessa, você fala, mano, o que ele tá aprontando, sabe? Tipo, eu não sei qual é o dia a dia dele, eu não sei se ele gosta de hambúrguer ou não, se ele come muito ou não, mas o que foi estranho é que essa frase foi, tipo, do nada, e a gente entende que Five Guys pode muito ter alguma coisa a ver com uma quantidade de personagens que estão vindo aí, principalmente porque tem alguns possíveis leaks, né, alguns possíveis vazamentos que apontaram para a direção de que o último pacote de personagens teria 5, né, Caio? Alguns deles apontaram para isso, sim, a gente chegou a comentar sobre isso aqui no canal em alguns vídeos já para vocês, entendeu? Só que aquilo, cara,
ao mesmo tempo que pode ser alguma coisa, também pode não ser. De repente, o Ed Boon, ele é um cara que gosta muito de hambúrgueres e tá fazendo aquele tweet ali à toa, entendeu? Eu sei que muitos de vocês que estão assistindo aí agora pensam assim, não é possível. Não é possível que ele tá fazendo um tweet aleatório de hambúrgueres, mano. Tá na conta pessoal dele, mas ele já usou a conta pessoal do Twitter dele, mano, pra poder fazer essas brincadeiras aí e logo depois revelar alguma coisa pra nós, entende? Mas, beleza. Se vocês não ficam satisfeitos com esse tweet aqui, que realmente pode não ser nada, no próximo que a gente vai mostrar que rolou essa semana, aí, rapaz, o negócio começa a mudar um pouco de figura, ó. Já tá mostrando aí pra vocês. Seguinte, Ed Boon postou aqui um gifzinho dessa mulher dando aquela piscadinha, né, pra nós. E a frase diz aqui, ó. Nunca entendi a vitória, ou tão senso de prazer assim, né, de anunciar que você está saindo de um serviço de mídia social. Apenas saia. Então, quando você decidir voltar em 22 dias, três pontinhos, e a mulherzinha, ó, só na piscadelinha pra nós. O nosso querido Miguel marcou a gente aqui, ó, mais uma vez. Obrigado aí novamente, Miguel. Mas, como no anterior, tiveram mais pessoas também marcando a gente. Então, agradeço todo mundo aí, cara, por isso. Aqui, o negócio já começa a ficar um pouco mais, pô, daquele jeito, sabe? Tipo, a pulguinha começa a incomodar um pouco mais. Por quê, cara? Inclusive, antes de eu passar aqui pro que eu quero mostrar pra vocês, teve um brother nosso aqui, que foi o Davi, ó. Ele falou que a questão dos 22 dias aí, ó, dia 6 de maio, quer dizer uma parada. E essa parada é justamente isso daqui, Alanis, ó. Dia 6 de maio foi o dia em que eles revelaram oficialmente o trailer de Mortal Kombat 11 Aftermath. E no tweet do Ed Boon, ele postou isso no dia 16. Se a gente pegar esse dia 16 e contar 22 dias a partir do dia 17, contando o dia 17 ali, dá exatamente no dia 6 de maio. Então assim, mano, dia 23 de abril, aniversário do Mortal Kombat agora. A gente não sabe se vai ter alguma coisa, um teaser, qualquer coisa do gênero. Mas tem o Aftermath que foi oficialmente revelado pra nós no dia 6 de maio também. Então, é, Alanis. Eu comentei com o Caio que esse lance de voltar em 22 dias poderia ser também uma forma dele jogar a ideia de alguma coisa próximo do dia 22, né? E aí ele coloca dessa forma pra gente imaginar que é daqui 22 dias, mas na verdade ele tá falando de algo que vem antes. Porque, né, o cara pode estar brincando com as palavras aí só pra despistar, ao mesmo tempo que ele joga uma grande pista. O que deixa a gente curioso é isso, né, cara? Tipo, e aí, por que que ele tá falando de voltar pras redes sociais em 22 dias, né? Ou de voltar mesmo no dia 22? Porque ele não pode falar, né, ó, quando você voltar no dia 22. Aí fica muito óbvio, né? Todo mundo fica: caramba, mano, né? Porque é dia 23, também é data importante. E aí a gente fica, e aí, mano, o que que ele tá aprontando, né? Será que os 4 bonecos agora já são 5 e a gente vai ter nos próximos 22 dias informações, né? Será que no próximo dia 22 eles vão anunciar que vai ter uma parada no dia 23? É de bom, é tenso, mano. E essa mina piscando aí, tipo, parece teoria da conspiração essa parada, mas é muito curioso isso daí. O mais foda, mano, é ele falar desse negócio de voltar em 22 dias nessa data que ele coloca aqui, e a gente verificar lá no canal da NetherRealm, do Mortal Kombat, na verdade, canal oficial, e no dia 6 de maio de 2020 ser o lançamento do trailer oficial do Mortal Kombat Aftermath, entendeu? Então assim, cara, eu acho, tá, eu não vou dar 100% de certeza como sempre, pra gente depois não quebrar a cara por conta de hype também, né? Mas, devido ao tempo que a gente tá sem conteúdo de Mortal Kombat, já tá aí uns 5, 6 meses sem nada, porque foi em novembro que nós tivemos Combat Pack 2, lá com Milena, Rain, Rambo, eu acho que vai vir sim coisa nova aí, cara, muito em breve, pra poder casar, inclusive, com o lançamento do filme nos cinemas, que ele vai sair no cinema norte-americano, HBO Max, entre outros mercados, no dia 23 de abril agora. E eles podem aproveitar esse gancho do lançamento do filme aí pra poder já mostrar alguma coisa do jogo também. De repente já tem alguma coisa do próprio filme preparada para o jogo, que vai vir junto com essa grande atualização que pode acontecer também. Então eu acho que vem coisa grande sim por aí, cara. Ó, o filme lança dia 23. Nos principais mercados, sim. Então a gente tem aí, lá nos Estados Unidos, o lançamento do filme no dia 23. A gente percebeu que os caras sumiram das redes sociais durante um tempo. Tirando o Ed Boon, que sempre posta coisas dele no dia a dia, né? Os caras meio que
sumiram durante um tempo. Então, assim, eu não vejo nenhum ganho em avisar que vai subir das redes sociais. Apenas sai. Então, assim, isso pode significar... Olha eu fazendo interpretação muito louca aqui. Isso pode significar, assim, a gente simplesmente saiu porque não tem o porquê ficar avisando que a gente vai sair. E não tem porquê avisar que a gente não tem controle e que a gente vai sumir. Então, a gente simplesmente sumiu. Mas a gente tá voltando. Pode ser um ponto. E aí, a questão do dia 22 que eu falei, né? No dia 23 a gente tem o lançamento do filme. E aí pode ser que no dia 22 eles voltem com algum grande anúncio do que diz respeito a atualizações pro jogo, pack de skin falando do filme, sei lá. Tô viajando muito aqui. Pode ser também que eles voltem daqui a 22 dias, lá no dia 6, com conteúdo novo também. O que dá pra entender, da minha parte aí, eu extrapolando demais, é que os caras sumiram e não deram satisfação porque não faz sentido dar satisfação, mas que daqui a pouco vão voltar pras redes sociais com informação pra gente. Esse negócio de satisfação aí mesmo, cara, nossa, se isso passar pela mente desses manos aí, nossa, isso é um erro tão grande, mas tudo bem. A gente já comentou sobre isso já anteriormente, esse negócio desse silêncio deles aí, ser ensurdecedor pra caramba pra poder pra comunidade do Mortal Kombat, ainda mais com os problemas de balanceamento que o jogo tem, e Shiva com Stomp, né, que ninguém aguenta mais. Mas é isso daí, galera, vamos torcer pra que novos conteúdos cheguem em breve, principalmente, cara, mais do que personagem novo e tudo mais ali, um patch de balanceamento robusto pra esse negócio aí, pra poder arrumar coisas no jogo ali que não estão dando certo, que tem muita gente ficando com raiva da parada, inclusive a gente aqui, a gente tá dando um tempo de Mortal Kombat nas lives, inclusive, por conta disso, mas tomara que sim, mano, tomara que venha. E agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora, o que vocês acham desses tweets do Ed Boon aí, cara? Vem coisa grande por aí? Vocês pensam dessa forma também? Deixa aqui embaixo nos comentários as suas opiniões, a gente vai ficando por aqui, um beijo, ó. Gostou? Se eu dou uma olhada, eu vou pra esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos.